Olá, estamos iniciando o programa Realidades, Direitos Humanos e Cidadania, o seu espaço privilegiado de críticas e debates sobre grandes temas sociais. Hoje a gente conversa sobre o tema da educação no contexto dos quilombos. E para isso nós convidamos Ângela Quilombola, que é pedagoga, educadora, geógrafa e também quilombola, vai conversar com a gente sobre esse tema bastante interessante aí. Bem-vinda, Ângela, como vai? Obrigada, professor Marcelo. Muito obrigada, é um prazer estar aqui. Nós que Legal, agradecemos. legal. Vamos começar um pouquinho falando assim do que é propriamente, para refrescar a memória, né, de algumas pessoas, o quilombo. O que é um quilombo? Certo. O quilombo, ele são pessoas. Eu vou iniciar falando um pouco da história da nossa cidade, porque consideram aqui, hoje, Mirandiba, um quilombo, né? A cidade tem quase 20 mil habitantes, mas ela nasceu das grandes fazendas, como quase todas as cidades aqui na região, quase todo o estado, todo o Brasil, nasceu das grandes fazendas, e essas grandes fazendas tinha, por volta de 1815, três aglomerações de povos. Uma aglomeração era os humanos, que era o povo indígena, o qual também faço parte, sou Watipum. Tinha o aglomeração de povos do Brejo Gama, que era outra aglomeração de pessoas, que era um povoado, e tinha outro povoado que chamava-se os Caboclos, mas tinha uma cabocla, mulher, que era chamada Negra Mirandiba, a qual deu origem ao nome da nossa cidade. Ela tinha mais de 5 mil pessoas negras que, de certa forma, vieram da zona canavieira, né, de todas as zonas canavieiras da região mais norte do estado, e que essa adentrada dos sertões, que Euclides da Cunha fala muito, a gente faz parte disso, né? Está na nossa ancestralidade, está na nossa referência histórica, né, da formação desse nosso povo e da nossa cidade. Então, os primeiras aglomerações, a primeira aglomeração da nossa cidade era coordenada por essa mulher negra, Mirandiba, e que ela tinha todos esses povos, o qual tinha suas vivências, suas relações, casamentos, batizados, seu formato e um pouco da ancestralidade ainda que lhe restava da sua essência africana. Então, isso foi trazido, várias ações e várias manifestações culturais nasceram nesse espaço, se repercutem até hoje, outras foram banidas, outras foram silenciadas, né? Outras acontecem meio que como se fosse impróprio, sabe? Acontece escondido para que ninguém saiba. Então, muitas delas foram apagadas, né, ao longo da história, mas hoje, essencialmente, nós temos no município 21 comunidades, porém, a expressão negra nessa cidade é 80%, né, da população, porém, esse grande número de famílias ainda não se declaram, por até medo, né, de compreensão do que é ser quilombo, do que é ser negro. Essa palavra negro, ela é considerada uma palavra diminutiva e levada a um conceito de desqualificado, de não entender, de não ter cérebro. Sabe, tudo que é ruim é associado a essa palavra. Então, é muito difícil, é um processo lento, trabalhoso, de compreensão e de entendimento da identidade, né? De compreender essa identidade, de ser negro, de ser povo negro, pertencer a um território, pertencer a um grupo, a um aglomerado de famílias, né? Então, Mas a gente tem fazendo esse trabalho, né? Já faz um bom tempo. E esses quilombos nasceram dessa essência da negra Mirandiba, que é a nossa ancestral, mas também nasceram
a partir do que as pessoas foram se autodenominando, se autorreconhecendo e se autodeclarando, né? Dizendo eu sou negro, e aí eu pertenço ao território, ao quilombo, àquele quilombo, a tal família. Então, isso foi uma forma também das famílias começarem a se identificar, né, como um povo, um único povo, um povo que tem uma denominação específica. Aqui nós temos o pessoal que tem uma estrela, né, uma estrelinha aqui, uma partezinha aqui na testa, então é toda aquela comunidade. Nós temos o negro, que é um negro dos olhos azuis, né, cabelos dourados. A gente tem negro, bem negro, né, com o cabelo cacheado. Nós temos negros no meu perfil, que é um negro diferente, um negro meio, né, mais claro, mas, de certa forma, também tem o cabelo preto e cacheado. Então, nós temos esses perfis, essas identidades que são formadas e consideradas aglomerações, de certa forma, ao longo da história, mas que, de certa forma, foi constituindo um quilombo, né? Foi se formando a uma identidade de quilombola, uma identidade de povo negro, né? E essa compreensão a gente veio fazendo, né, há muito tempo. A gente teve um processo de evasão, de evasão da zona rural, essa coisa de sair, né, do êxodo, de sair da zona rural para vir morar na periferia urbana. E a gente teve agora, durante uns 10 anos, a gente tendo um processo de retorno ao campo, né, na questão dos programas sociais, como moradias, porque a maioria não tinha moradia. Então, nós temos uma demanda muito grande de casas de alvenaria. A maioria do nosso povo aí, as comunidades, moram em casas de barro. Nós temos várias comunidades com essa referência, que isso, no ano, né, 2021, nós ainda estamos num perfil de que a gente ainda, como se a gente morava lá em 1800. Então, muitas coisas para ser construído, e aí nem chegamos no aspecto da educação. Então, muitas questões ainda para ser construídas, mas o entendimento de ser quilombo, isso está muito mais presente, está muito mais forte, está muito mais vivenciado, e as famílias começam a entender que ser negro é uma identidade, não é uma carga pesada para se carregar, é uma autoestima, é uma referência. A gente tinha, uns 10 anos atrás, esse conceito de que todo mundo tinha que ter o cabelo liso, todo mundo tinha que ter o cabelo escovado, tinha que ser o cabelo, aquele perfil de padrão de sociedade que não nos identifica. Nós não podemos dizer que nós vamos ser igual. Então, vamos retomar as tranças. Nós temos muito isso aqui, essa referência da trança, do cabelo afro, do cabelo jogado, do cabelo cacheado, do cabelo solto, do cabelo nosso, que é nossa principal identidade. Então, eu vejo que hoje nós temos, com esse trabalho, várias intervenções, que a gente tem parceiros, muitos parceiros, universidades, IEFs, a gente tem Casa da Mulher do Nordeste, nós temos o Centro Luiz Freire, que é um grande parceiro, já está aqui há um bom tempo, e esses parceiros, eles vão nos promovendo e nos proporcionando essa reflexão contínua. E essa reflexão contínua vai, de certa forma, vai trazendo essa reflexão a outras pessoas, a outras lideranças, e elas também vão se autodefinindo e se autodeclarando como negro. Então, de alguma forma, os quilombos são uma forma de organizar a vida, né, das comunidades, principalmente das etnias que vêm da África, né? Como é que é mais ou menos o modo de vida, comparando com o modelo antigo, de alguma forma, né? Porque a gente sabe que mais da metade da população brasileira, né, já, de alguma forma, há tempos antigos, né, viveu nessas formas de organização, e os desafios que você já começou a citar agora. Assim. Como eu falava antes, a maioria dessas populações ainda vivem em casas de taipa, né? Tem essa concepção de ser quilombo, de
de convivência com a família, né? Tem atividades, nós temos grupos de dança, de manifestações culturais, e cada comunidade dessa, cada uma particularmente tem sua dificuldade, sua genialidade de construir, de elaborar, de pensar, mas as maiores e grandes dificuldades ainda que esse povo enfrenta é a questão da água, do acesso à água. Porém, nosso município é um berço de água doce, né? A gente tem um dos maiores reservatórios de água, mas ainda no subsolo, esse é um problema, a água. Algumas comunidades não têm acesso à água. E a questão da educação, né? Nós temos um processo muito complicado com a questão da educação nesse município e com as ações do governo estadual e federal, ações que também atrapalham esse processo, o desenvolvimento desse processo da educação. Certo, vamos fazer um pequeno intervalo, já voltamos logo em seguida a conversar sobre esse importante tema aí dos quilombos, né? Com a Ângela Quilombola, logo, logo mais. Estamos de volta com o programa Realidades, conversando hoje sobre o tema educação no contexto dos quilombos. Temos a presença da Ângela Quilombola, que é pedagoga, geógrafa e também moradora, né, de um quilombo, e uma especialista nessa área. E aí o tema da educação é muito importante aí dentro, né? Qual é a concepção de educação, Ângela, que vocês têm, né? E a gente sabe também que tem uma conexão com a educação freiriana, né? Sim. A educação nossa, ela se baseia, até a gente elaborou um texto, tem um texto que foi publicado pela revista Reconexões, A Negra e a Educação Mirandibense, né? E esse texto, tem um outro texto que a gente está produzindo agora, que ele também vai estar falando sobre a questão da educação, essa concepção de educação quilombola. Nós temos baseado, né, em todos os princípios que Paulo Freire traz da realidade, a partir do sujeito, né, toda essa concepção, até porque, se você observar a concepção da educação quilombola, ela passa desde a maternidade, passa desde o princípio da convivência, das relações sociais, da forma de produzir. Eu até falo no texto de que a essência, desde a cultura, a arte, o artesanato, a dança, tudo isso são formas de educar. E Paulo Freire traz muito presente isso, né? Que todos esses são métodos que são métodos e ações que possibilitam o aprendizado. Essa realidade, esse contexto e a sua convivência, as suas relações interpessoais, ela proporciona esse alfabetizar, esse entender sobre educação. Então, a nossa pedagogia perpassa também pela teoria de Paulo Freire, pela compreensão que Paulo Freire traz para a gente, pela a riqueza, né, do entendimento do ser sujeito e estar sujeito, né, de fazer parte desse processo. E a gente constrói essa proposta da educação escolar agora, a partir de 2 anos atrás, que a gente teve um período de fechamento das escolas do campo, em que a escola passou a ser não mais uma necessidade, mas sim uma questão econômica para o município, né, ou para o Estado. Então, a escola passa a ser fechada, traz esses alunos para um contexto urbano, em que esse contexto urbano o modifica, né? O modifica a sua concepção de campo, a sua concepção de comunidade, a sua concepção de educar, que a concepção quilombola propõe, é que ele seja esse educando, ele fique no campo, que ele aprenda mais sobre a sua cultura, que ele aperfeiçoe as suas relações sociais,
que ele construa as suas teorias a partir da realidade, né, da agricultura, né, das formas de dos nossos ancestrais, nossos avós tratarem a terra da forma que se trata o meio ambiente, essa forma de trazer para a cidade, ele já distancia, né, as nossas adolescentes, a nossa juventude, começa um processo de distanciamento. E essa discussão de fechamento de escola e trazendo todos os outros problemas, não só esse, mas você tem a questão da evasão escolar, problemas de álcool, problema de gravidez na adolescência, problema de abuso sexual, você tem vários outros problemas que são problemas da sociedade e que não, lá se ele estivesse na comunidade, não estaria, né, vivenciando isso. E ele passa a vivenciar esses problemas que saem do seu contexto. Então, muitas vezes, abandona a escola, muitas vezes a questão do transporte escolar é um outro grande problema, a questão da alimentação escolar também é outro problema. Então, se retira o aluno da sua referência, né, tradicional, da sua referência ancestral, para trazer para a cidade, para uma concepção totalmente urbana, né? Começa-se um processo de urbanizar, que Paulo Freire fala muito sobre isso, desse distanciamento do eu da sua realidade, dessa, prática, vivência prática no seu contexto, né? Então, que a escola, ela não precisa desse espaço geográfico enquanto estrutura, mas ela precisa toda essa geografia e esse território. Esse é um espaço de alfabetização, né? Esse é o espaço de estudo, esse é o espaço que dá a vivência entre os seus, entre a sua família de convivência, que você consegue fazer com que esse se torne um espaço alfabetizado. E também, também esse tempo ainda precisa avançar muito, porque a concepção de educar para a concepção de educação escolar quilombola ainda está muito distante, né? É distante da compreensão desse processo, né? Porque muitos compreendem que somente a escola é um espaço de educar, e não é. Para nós, a comunidade, a sua família, as relações ali, é o princípio da sua formação e da sua educação. Certo. De alguma forma, não está encerrado só, né, nesses padrões convencionais, né, pedagógico e de educação, que Paulo Freire chamava bancária, até inclusive, né, de repetição, de reprodução de coisas, mas é essa dimensão de envolvimento com a... Para que serve a educação, para a vida? E aí, dentro, interessante também esse aspecto de resgate da dimensão ancestral, não é isso? Étnica, cultural, que tem a ver com as histórias dos próprios quilombos, né? E da formação e da dimensão do sofrimento, das conquistas dos povos, né? Das etnias afro-brasileiras, não é isso? Com certeza. Porque se você fizer a leitura dos povos originários e a sua concepção de educação, ela está baseada principalmente na sua essência de povo, na sua ancestralidade, na sua identidade. Então, nós como povos tradicionais, não podemos permitir que a escola, a educação escolar quilombola, ela seja superior, ou que aquele conteúdo científico, aquele conteúdo que é tratado repetidamente, seja considerado mais importante do que o aprendizado e ensinamento que os pais já fazem na própria comunidade, nas próprias relações dentro da comunidade. Então, esse processo de educar, ele é essencialmente um fator importante da família, da comunidade e dessas suas relações que se estabelecem. A partir dali, ele cria essa base, né, que Paulo Freire falava muito, essa concepção de mundo, e vai enfrentar o outro mundo, né? Vai para o mundo enfrentar toda essa realidade. Mas você sabe de onde você veio, você não perde o seu território, você não sai, né, dessa sua relação com o seu povo. Né? E isso é um processo que a gente precisa trabalhar muito, né?
que as escolas precisam estar preparadas para esse grande desafio, que cada professor também se prepare, porque não podemos achar que vamos continuar sendo professores da década de 80, né? Professores, aquela professora filha do fazendeiro, você tem aqui, né? Que responder aquela coisa, né? Preparada, aquela gavetinha pronta. Nós precisamos, como professores, como educadores, qualificar também, né? Principalmente agora, nos tempos remotos, né? Principalmente agora. Porque agora esses alunos estão na comunidade, mas não tem internet, não tem acesso a telefone, não tem acesso a celular e muito menos internet. Então, como que num tempo desse, um desafio desse posto, nesse tamanho, que é um problema grave, mundial, então esses alunos, na verdade, eu considero que foram expulsos da escola. Porque se a escola e o poder público não te oferece condições de tu permanecer na escola, você não pode sair de casa, mas você também não pode ficar sem estudar. Como que estuda se não tem acesso a esses instrumentos para facilitar esse trabalho? Então, a gente teve muita dificuldade, estamos tendo ainda, né? Nós tivemos um ano de evasão escolar, né, que podemos considerar como evasão, mas eu considero esses alunos foram expulsos. Expulsos por quê? Se o Estado precisa garantir isso para garantir que eles continuem tendo acesso a esses conteúdos. Né? Mas esses alunos ficaram isolados, ficaram muitos deles. Hoje, a gente, retomando o processo de diálogo, a gente percebe que muitos estão com depressão, estão com ansiedade, desenvolveram, né, várias outras questões, porque as relações passaram a ser obrigatoriamente dentro da comunidade. Então, esse vínculo de sair fora, esse momento de ir ver outras pessoas, de se relacionar, então, esse momento também ficou fechado. Né? E isso precisa, qualquer juventude, qualquer jovem, qualquer pessoa de qualquer idade precisa conhecer outras pessoas, precisa se relacionar. Mas que esse processo da educação remota, ele nos proporcionou uma exclusão muito grande, né? Principalmente das comunidades quilombolas. Nós temos aqui lugares, comunidades que ficam a 27 quilômetros, que não tem água, que as moradias são de barro, que o povo não tem celular. Se tiver uma pessoa na comunidade, aquele outro modelinho antigo, né? Então, esse acesso à internet e aos equipamentos, às mídias digitais, isso fica restrito a poucos. Então, não se pode delegar. É lei, obrigatoriedade, não pode ir para a escola. Sim, mas de que forma vai ser feito essa continuidade dos estudos, né? De que forma? Nós tivemos muita desistência, nós tivemos muitos alunos que não querem voltar nem para a escola mais. Nós tivemos, de certa forma, um retorno para as comunidades, uma permanência meia, né? De certa forma, obrigatória, e isso prejudicou, de certa forma, muito. Né? Não só as famílias, mas também o próprio aluno. Porque a grande questão nossa, agora, como desafio, é fazer com que a maioria do nosso povo tenha curso superior, busque outras possibilidades para continuar fazendo pós-graduação, mestrado e doutorado, se assim quiser. Mas esse formato precisa também ser democratizado. Esse formato ainda é para poucos, né? Certo, muito bom. Felizmente chegamos no final do nosso tempo, né? Poderíamos ficar muito tempo conversando sobre isso, né? Merece outros programas, talvez, né? Com certeza. Então, agradecemos muito a presença da Ângela, né? Quilombola, conversando sobre esse tema educação no contexto quilombola, né? Ela que é pedagoga, né? Geógrafa, educadora popular, aí, moradora também dos quilombos. Obrigado, Ângela, a todos. Até a próxima.
Até a próxima. Obrigada, Marcelo. Valeu.